Para você identificar a bieleta aí no seu carro, caso for fazer a troca na sua casa mesmo, ela fica presa ao amortecedor e à barra de estabilidade. E sua troca é bem tranquila, pois ela é fixada apenas por duas porquinhas, uma em cada ponta. E eu tenho uma dica: se for trocar sua bieleta, tire a rodinha do seu carro, pois com ela no lugar a dificuldade é imensa. E se você gosta desse conteúdo, curte esse vídeo, me segue para mais e deixe um comentário. Dessa forma você me motiva a trazer mais vídeos do mundo da oficina mecânica. E por hoje é isso, valeu, tchau e obrigado!